Eu vou tentar conseguir assistir assistir os vídeos que o Mel fez sem falar nada. Então, e vocês também não podem falar, tá bom, gente? Porque é um react e a gente tem que fazer a mesma coisa, tá? Então agora vamos lá. No vídeo de hoje você consegue assistir a esses vídeos sem falar nada. Também vamos usar a própria régua do Baldes contra ele, reagir à nova animação mais fofa de 99 noites e jogar The Dropper com mod. The Dropper. E é por isso que eu preparei todas essas Vlogs. E já no primeiro vídeo nós vamos reagir a shorts, mas sem falar nada. Ai, nossa. Esses dois aqui, ai, nossa. Você consegue assistir esses vídeos sem dizer nenhuma palavra? Bom, é exatamente isso que eu e você vamos fazer no vídeo de hoje. Para ficar mais interessante, eu e você, nós temos 6 vidas apenas. E cada vez que você falar uma palavra, você perde uma vida. Será que você consegue sobreviver até o final? Então se você aceita o desafio, já aperta o botão de like, porque nós vamos pro primeiro vídeo. Ou seja, a partir de agora você não pode falar nada. Tá bom. What do you think this diver just discovered deep underwater? The ocean remains one of Earth's most still dangerous and wonders humanity. Que bizarrice é essa, gente? Perdeu o coração, nossa. Eu quase pulei da cadeira agora, gente. Gente, eu quase caí da cadeira. Qual é a graça, Mel? Ai. Me desculpa, mas esse aqui é absurdo, velho. Que tipo de jumento bebe Coca-Cola com... O cara bebeu Coca-Cola com mentos, mano, usando uma máscara. Saiu pro lado todo, velho. Que nojo, mano, que nojo. Ah, mas tudo bem, até o momento eu perdi a minha primeira vida. Ah, e lembrando que você tem que comentar toda vez que você perdeu uma vida. Vamos ver quem sobrevive até o final. Agora de novo, fecha a boca e vamos ver os próximos vídeos. Ai, nossa, parece que mordeu bem aqui na minha bochecha. Ai. What happened to hello? Que isso? Olha. How are you? My name is. What happened to me? Que isso? Ai. Ah, perdi.
Oh, meu Deus do céu. Oh, he's trying to escape. Look at him. I'm still learning about life, I'm still learning about life, my woman got children for. Maria. Vamos pular o vídeo, gente. Esse sou eu. Ó, gente. Olha aqui. Macabro, né? Não deve graça não, tá bom? Ai, o vaso sanguíneo não, O cara doido. conseguiu enfiar 1 tonelada de palito no dedo, mano. Como? Eu sei que eu já perdi mais um coração, não, mas peraí. Ah, não, olha isso daqui, véi. Ai, Credo, mano, olha. ai, tem... Nossa, Como esse cara fez isso, pelo amor de Deus? vaso sanguíneo, O que vai doido. fazer? O cara tá acabando com a mão dele. Não, se você ficar calado vendo isso daqui, você não é uma pessoa normal. Olha, meu Deus do céu, mano, que isso? Era só cola? Eu achei que era alguma coisa de verdade. Pelo amor de Deus, velho. Ai, meu Mas tá bom, burro. eu ainda tenho mais 4 vidas pela frente. Ah, e se você também tem Eu mais ainda de 4 também- vidas, eu deixa o tenho like no um comenta pra favorito. mim saber. Agora... Deixa o like para obter vida, olha só. Só. Inteligência. Peraí, gente, a cidade deles estão inundando ou se choveu muito? O cachorro não tem medo de morrer nunca. Ai, coitado.
Eu não tenho medo de morrer, doido. Ô, gente, vamos ver de novo aqui. Ah, não, você tá de brincadeira. Ai, gente, não tem graça nenhuma, tá? Pelo amor de Deus. Você quase morreu, ó. Vixe, Maria. Gente, isso daqui tá muito bizarro. O que tá acontecendo? Ai, cara me churuca. Ai, nossa, mas que cara me churuca, meu Deus. Ai. Your future is finally here. Man, technology came a long way. Ai, minha nossa senhora. Mano! Caraca, velho! Vocês viram o que eu vi? Não, se liga só. Pode até parecer que isso daqui é uma caverna normal, mas eu não sei se vocês repararam bem, mas bem ali no chão, no cantinho da direita. E eu realmente tenho muito surpresa. O cara tá deitado em cima de um urso, velho. E esse cara é muito maluco das ideias, mano. Imagina esse bicho acorda aí. Ele tá, ó, lascado. Mas enfim, eu já perdi 3 vidas. Vamos calar a boca de novo e continuar assistindo o vídeo. Six, baby. Imagina o cholé
mesmo, velho. There's no way. There's absolutely no way. I produce this speed. I don't know where everyone else is getting theirs, but mine is absolutely Vou virar sambo. Ai, nossa, que bicho. Ai, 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 vamos pular de vídeo, tá? Pelo amor de Deus. Que isso? Ah, Hello Kitty. Vixe, tomou banho de mar. Banho da água do mar. Ai, que tá de brincadeira aí. Que isso, velho? Ufa. Ai, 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 eu pensei que era uma coisa muito perturbadora. Damn, bro. He in the truck. Ai. How, bro? That's wild, bro. Ai. Ai, gente, merda. Ah, não, me desculpa. Não é possível que o pessoal come esse monte de lava, né, gente? Não, tá de brincadeira que negócio nojento, véi. Ah, mano, tá cheio de lava, de bicho lá, velho. Pelo amor de Deus, me fala que a vida vencida. Pelo menos se for vencida. É menos mal, né? Por mais que seja porco. Ah, velho, que nojo. Não dá pra mesmar, não. Ixi, tá com Vem com tudo, 6 horas de streaming e programação esportiva completa, 5G com armazenamento na nuvem. peito. O peito. Peitoral. Definitivamente, esse cara se deu mal. Calma aí que eu tô falando, porque eu quero saber quantos corações vocês ainda têm. Eu acabei esse vídeo com 3 corações, se eu não me engano. Ou seja, eu consegui cumprir o desafio. Agora nós vamos usar a régua do mal de se usar contra ele. E você já jogou Lost Basic. Foi vídeo, galera, e tchau.